Galera, o dia chegou, tá? E o herói mais nobre e puro de todos os protagonistas de todos os animes finalmente está alcançando o seu grande sonho, né? De uma maneira um pouco peculiar, um pouco bizarra, pra falar a verdade, até um pouco nojenta, eu diria. Mas o que importa é que ele tá alcançando esse objetivo nesse episódio, junto com várias outras coisas muito maneiras também pra gente comentar. Então chega de enrolação e bora direto pra análise de tudo que aconteceu no episódio 4 de Chainsaw Man. Ei nerd, beleza? Eu sou o Brano e mais uma vez aqui com o Chainsaw Man pra gente discutir sobre tudo que rolou de mais importante nesse anime casca grossa. Pra começar aqui, depois a gente vê mais um pouquinho sobre a vida da Power, sabe? Como que ela vivia de um jeito realmente selvagem, né? Matando os animais lá nas florestas, nas fazendas pra meio que tomar o sangue deles. O Miauzinho sempre esteve ali do lado dela. E eu achei muito fofinho, sabe? Muito bonitinho ver como ele sempre ficou com ela, mesmo com a Power, né? Sendo aquele bicho assustador que matava tudo que ela via pela frente, sabe? Todos os animais que ela via, ela matava. Bom, quer dizer todos menos o Miauzinho, é claro. E com tudo isso, outra coisa interessante foi ver que a Power, como demônio do sangue, ela tem uma visão meio que diferente do sangue, sabe? Ela tem uma visão bem específica, pra falar a verdade. Pra ela, o sangue, galera, não é só uma fonte de alimento, mas também uma fonte de calor e aconchego. Uma coisa que faz bem pra ela, sabe? Em vários outros sentidos. Mas depois de uma cena de transição assim muito maneira, com a Power fechando o olho enquanto ela vê o Miauzinho e abrindo o olho vendo o Denji, a gente descobre que realmente o Denji ele vai até os seus limites por uns peitinhos, né, galera? Só que mesmo o Denji falando que só fez isso por conta do objetivo supremo dele, ele meio que começou a achar ela uma pessoa boa, sabe, de certa forma. Tanto que ele fala isso pro Aki depois. Mas enfim, o Sanguessuga já chegou já ali atacando o Denji no pior momento que ele tava com o guarda baixo. E claro, né, o Denji ele perde um braço pra ele ficar esperto. E o pior de tudo, galera, é que o Denji não conseguiu se transformar no full potencial dele, né? Conseguiu virar o demônio serra elétrica total. Ele ficou meio, né, na motosserra, meio broxa na cara dele. Eu não sei vocês, galera, mas demônio zumbi ou demônio morcego, nenhum deles deu tanto medo quanto esse demônio sanguessuga, porque ele realmente foi um demônio bizarro. E acho que eu nem preciso falar o motivo. Mas um outro detalhe maneiro é ver como o demônio sanguessuga era, na verdade, a demônia parceira do demônio morcego. Porque os dois, eles... bom, como é que eu falo? Eles sugam sangue, né? E graças ao Aki, o dia foi salvo mais uma vez na cidade de Townsville. E fala sério, né, galera? Que cena maneira ali do Aki chegando quietinho e fazendo um sinal ali pra chamar o demônio raposa, né? Que foi muito casca grossa. Eu não me lembro como é que foi o sinal dele, se foi assim ou assim. Acho que foi assim, né? Enfim, pra mim foi uma das cenas mais casca grossa do anime até o momento. Eu confesso pra vocês, tá? Que pra falar a verdade, eu não esperava muita coisa do Aki no começo do anime, porque ele não me passava tanta confiança, sabe? Mas depois dessa cena, galera, aí eu achei ele caixa grossa demais, pra falar a verdade. Até porque o Aki ele deve ter uma das histórias mais tristes, ou no mínimo uma das histórias mais estressantes de todas. Sério, o cara ia conseguir salvar o dia numa cena épica e ser recompensado com a notícia de que a Power vai morar junto com ele e o Denji, é pra fazer realmente o Aki precisar de terapia pro resto da vida. Mas uma coisa muito maneira foi ver que, mesmo não gostando da forma que o Denji trata os demônios, tipo, falando que a Power é gente boa e tudo mais, o Aki decidiu fazer vista grossa pra cagada deles. Bom, quer dizer, no caso, a cagada foi mais da Power, né? Mas como o Denji decidiu ajudar ela, né, porque ele queria os peitinhos dela, bom, foi como meio que ele se tornou o cúmplice dela. E falando em Power e cagada, essas duas coisas tiveram mais em comum nesse episódio do que eu ousaria imaginar. Tá? Mas calma que a gente vai chegar lá. Primeiro a gente precisa falar também da cena da Máquina conversando com o Aki, e que foi maneiro ver como a Máquina, ela pode ser tudo, tá? Mas menos trouxa. Ela não é, tá? Ela já se ligou ali pela cara do Aki que talvez ele já tenha sido assim meio que influenciado pelo Denji. Então do mesmo jeito que a Power ela vai se influenciar pelo Denji e vice-versa, o Aki também já começou a odiar menos o Denji, né? Nesse meio tempo. E é muito louco esse negócio aí da Máquina, como ela consegue dar um jeito em tudo, sabe? Em todo mundo. Mesmo o Aki não percebendo isso, ele também acaba sendo mais um cachorrinho na coleira dela, né? Igual o Denji. Até porque ele falou mal do Denji. Mas vamos combinar que no fundo, os objetivos do Aki não são tão diferentes assim do Denji, né? Naquela cena você consegue ver que o Aki ficou bolado com a Máquina avisando que ele vai morar com os dois, né? Mas ela, né, meio que ela rapidamente trocou a reação dele ali, ele já ficou meio tipo, ah não, claro, pode deixar, eu tomo conta deles, né? Enfim. Fala sério, né, galera? Ele pensa que engana a gente. Todo mundo tem, ou pelo menos teve aquele amigo que fala que não gosta de tal pessoa, né? Isso e aquilo. Mas a gente sabe que bem no fundo ele sempre gosta, né? E outra cena que eu achei muito maneira também foi ver como o Aki, ele acorda cedinho, sabe? Ele moe os grãos ali do cafezinho dele, né? Deixa a água fervendo. Enquanto lava o rosto, acaba meio que sendo um ASMR, sabe? É muito satisfatório ver como a rotina dele é perfeita, né? Depois ele vai fumar um cigarrinho enquanto toma um cafezinho dele na varanda.
Eu só acho um pouco bizarro como essa galera que fuma faz o café da manhã ser café com cigarro. O pessoal não come nem um pãozinho. O que foi aí um paralelo totalmente oposto com o do Dendy, né? Ele acordando tarde e todo dia usando todos os tipos de geleia no pão dele, né? Comendo pizza pra café da manhã, comendo tudo que ele tem. Mas vamos falar sério, né, galera? Pô, o garoto ele veio de uma cabana lá no mato, comendo grama, testículo... Ah, não. Peraí, o testículo dele vendeu, né? Enfim, o garoto ele merece estar agora comendo, pô, tudo que ele quiser. E falando em aproveitar as coisas, nesse episódio, o nosso menino Dendy ele finalmente ficou a um passo do seu objetivo supremo. Mas só depois de ele quase surtar de raiva junto com o Aki, quando eles meio que viram que a Power é, na verdade, o demônio da bosta, né? Pô, tudo bem ele não gostar de legumes, isso eu até entendo. Mas, pô, tu pegar um legume na casa da pessoa que cozinhou pra tu e tacar na parede, isso aí é de querer matar, né? Só que mesmo etiqueta e higiene básica não sendo forte da Power, a gente tem que entender que faz sentido. Porque ela praticamente, pô, galera, ela era um animal selvagem. E ainda gerou uma cena de maneira do Aki e do Dendy meio que se unindo contra ela, sabe? E, inclusive, a Makima pedindo pro Aki cuidar deles, meio que me lembrou do Kakashi sendo obrigado a se encarregar do Naruto do Sasuke, sabe? Aquele cara sério, profissional e meio que precisa dar conta de dois mequetrefes. Mas o grande finale, o objetivo mais complexo e mais heróico da história de todos os protagonistas, de todos os shonens, o sonho do Dendy de pegar em uns peitinhos, finalmente tá próximo, galera. Pode não ter sido de uma forma romântica, sabe? Ou de repente de uma maneira bonitinha, isso eu sei que não foi. Foi depois do Dendy ter limpado aí o vaso todo sujo, depois de uma demônio ter, né, feito as... enfim. Mas o que importa, galera, é que ele conseguiu, tá bom? Finalmente o Dendy vai conseguir suas exatas 3 apertadinhas. E a gente não poderia estar mais feliz com ele tendo a sua primeira vez, né, galera? Eu ainda tô esperando a minha, mas talvez um dia aconteça. Enfim, até porque na boa, né, galera? Ele merece por ter sofrido tanto que ele passou, né? Pô, e ter se dedicado tanto em um acordo justo. Mas agora eu quero saber da sua opinião. Comenta aqui embaixo se tu tá hypado pro 5º episódio de Chainsaw Man. E claro, né, já que tu tá animado comentando, já clica no botão de se inscrever, que isso me ajuda pra caraca. Aumenta meu salário, né? Pode ser por pouco, mas aumenta, é isso que importa. E já clica no sininho também, que tu não vai perder a próxima análise de Chainsaw Man. Um beijo e eu te vejo no próximo vídeo. Fui!